este é o homem? Sim, eu sei que é o homem. Qual a acusação? Ele é réu do juízo, pois pecou desde o princípio. Quais as provas? O que tens contra ele? Ele era para estar no jardim do Éden, mas foi expulso por desobediência, e até os dias de hoje continua desobedecendo. Ele tem cometido pecado contra o homem e contra ti, ó Supremo Juiz, pois só tu és Deus e Senhor. Eu mesmo reconheço isso e estremeço. Agora este não faz caso nenhum de ti. Diante das provas, qual o direito que você tem sobre ele? De matá-lo e destruí-lo para sempre. O que diz a tua lei? Não matarás, não roubarás, não adulterarás, não mentirás. Tudo isso ele tem cometido. O que eu quero, ele faz. E nesses últimos dias está cada vez pior, pois se entrega a paixões da carne. Por isso não há esperança para ele. E o réu, o que tens a dizer? Como você se declara? Culpado. Eu pequei contra a tua lei. Sou digno de morte, de morte eterna. Não há ninguém por você? Não há ninguém? Não, seu juiz. Não há ninguém por mim. Não há ninguém por nós. Justiça! Faça justiça! Dê o veredito! O universo todo aguarda a sua sentença. Inocente! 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 Como isso? A tua lei manda que ele seja morto. Quem receberá a condenação no seu lugar? Quem morrerá no lugar dele? Inocenta o pecador,
Jesus tomou o meu lugar. Isto me parece incoerente, mas seu veredito pra mim é inocente. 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 Receber a tua palavra. Leva cada um em segurança para suas casas agora, Senhor, mas mais do que isso. Leva cada um, Senhor, com sede de justiça, Pai, com desejo para que salve vida, Senhor. Que não saia daqui como entrar, não apenas para si, mas para que o mundo sinta em cada um desses irmãos o cheiro de relacionamento contigo, o aroma suave da vida com Cristo, Pai. Aleluia. Te louvo, Senhor, por essa noite, por cada um aqui, Senhor, porque a semana será uma semana de vitória em nome de Jesus, Senhor. Eu profetizo que muitos serão salvos, a igreja está lotada semana que vem com novos, Senhor, novos convertidos para a glória do teu nome, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, amém. Vão na paz do Senhor, irmãos, e tenham um bom curso essa semana. Amém, ressuscitou, amém.